Boa noite, Azumês TV está novamente em direito da sala da Confraria do Arroz, em mais uma atividade do mês missionário. Hoje temos uma noite de café-concerto com a Sandra Brandão, que é quem eu tenho aqui comigo, que vai atuar aqui hoje em mais uma atividade do mês missionário. Sandra, obrigada por esta entrevista à Azumês TV. Começava por lhe perguntar qual é a importância para si de poder vir atuar no mês missionário, numa atividade do mês missionário. Boa noite a todos. Portanto, é em primeiro lugar porque já faço parte da paróquia já desde muito pequena, desde muito cedo, desde os meus 6 anos. Também comecei mais ou menos a cantar por volta dessa altura. Faço animação nas Eucaristias, portanto já canto assim um bocadinho nesse contexto. Neste contexto, mais propriamente dito, aqui em Oliveira é... Não é raro, mas agora não se vê tanto. Eu costumo participar em algumas situações, mas agradeço imenso o convite. É uma forma de mostrar a Oliveira das Meias o talento que nós temos, a parte missionária também de que fazemos parte. E pronto, e é sempre bom estar aqui presente. A Sandra faz parte do grupo missionário da Oliveira das Meias? Eu, neste momento, não estou... era catequista. Portanto, parte do grupo missionário mesmo não faço. Faço parte da paróquia, estive em vários grupos, grupo da música, o coro dos pequenos cantores, também já cantei no coro litúrgico. Portanto, faço parte de imensas atividades aqui que fazem parte da paróquia, sim. Neste momento não faço mesmo parte do grupo, mas fazemos todos parte de um grupo só. E o que é que vai trazer aqui hoje aos oliveirenses que nos estejam a assistir e que venham cá à sala da Confraria do Arroz? Pronto, vou trazer música portuguesa, essencialmente. Música que se calhar já não ouvimos tanto hoje em dia, porque isto agora é mais música mais moderna, mais eletrónica, coisas desse género. Portanto, é reviver assim um bocadinho algumas músicas dos tempos passados, que não são assim também tão antigas e que os jovens, os mais velhos, gostam de apreciar com certeza, portanto que seja do agrado de todos. Hoje temos aqui a presença do programa de rádio Nova Dimensão. O que é que acha disso? Eu nestas coisas fico assim um bocadinho apreensiva porque, pronto, fico mais nervosa e lá está, isto é uma coisa mais intimista, não é? Acaba por estar aqui as pessoas mais próximas de nós, mas é sempre bom. O facto de estar aqui o programa é ótimo também, porque aquelas pessoas que não podem estar aqui presentes acabam por poder assistir um bocadinho e fazer chegar à casa de toda a gente este momento que aqui se vai desenvolver. Sandra, muito obrigada pelas suas declarações. Nós ficamos com as declarações de Sandra Brandão, a própria que vai cantar e dar vida aqui à última noite de mês missionário. Fique na companhia da Azumês TV porque nós vamos acompanhar um pouco do concerto.